no livefc.com.br. Faça já o seu cadastro e espalhe a notícia por aí. Espalhe a notícia. Olha o Cascavel, Tocantins, venceu a marcação, vai para a área, bateu pro gol! Gol! E esse lance foi na força, na vontade, na qualidade do Tocantins. Se manda pelo meio, tava pedindo bola o Vitor Carvalho, ele preferiu jogar do outro lado, deu certo. Tocantins rouba essa bola pro Coxa, abre bola para Rodrigão. Olha o que fez o Rodrigão, ó. Meteu o chute no vácuo, Luiz Henrique para fora! É que foram duas escalações com duas numerações de reservas diferentes, viu, Ju? O árbitro chegou e é pênalti! A bola aí, ó. Quaresma tocou pro Tocantins, virou pra cima na marcação, ainda ele pode ir pro chute. Bate cruzado, Anderson! No apagar das luzes do primeiro tempo, aos 45 minutos... Ele, Tocantins, escapou da zaga alvinegra e bateu pro fundo da rede. 1 a 0, Cascavel. Trabalha lateralmente com William Simões. Para Tocantins, para correr na ponta esquerda. Vai para cima do João Vitor. Ele tem o drible. Balança, pedalou, ganhou da marcação, tirou o cruzamento. Luiz Henrique mete boa bola. Lucas Tocantins dominou mais atrás. Alano, ele bota pro gol! Pra fora! O Berdan. Tocantins. Se movimenta o Quaresma. Olha ele aparecendo bem de novo. Prepara. Ainda ele leva vantagem, já no carrinho. Bola vai sobrando ali com o Tocantins. Protege bem. Passe para o Paulo Sérgio. Devolveu para o Tocantins. Dois do Atlético para cima dele. Levou para a linha de fundo. Ainda o Tocantins preparou para o cruzamento. Rolou Paulo Sérgio. Olha a chance.
Tocantins. É para jogada individual, deu um tapa na frente. Ele contra o Valber, leva vantagem ainda o Tocantins. Conseguiu o cruzamento do Coritiba. A todo encolhido, FC Cascavel. Errou o Lucas Ramon no passe. Permitiu o contra-ataque aí para o FC Cascavel. Olha que lindo lance do Lucas Tocantins. Girou e girou bem. Esquerda para Fabiano, Fabiano solta a bola à frente para Tocantins, falta em cima dele.